Este 14 de novembro é o Dia Mundial do Diabetes, doença considerada silenciosa, já que os sintomas iniciais não são muito aparentes. O controle é simples, mediante a aplicação de insulina, mas o acompanhamento precisa ser muito preciso para evitar complicações. O Jonas Loureiro conversou com uma especialista que destaca a diferença dos dois tipos da doença. E tem muita gente que tem dúvidas sobre diabetes 1, diabetes 2, se pode comer doce, se não pode. Quem vai esclarecer um pouco para a gente é a doutora Andresa Ribeiro Fernandes, que é endocrinologista. Doutora, qual que é a principal diferença entre a diabetes 1 e a 2? Então, diabetes tipo 1 é a diabetes em que a gente não tem a produção de insulina mais pelo pâncreas, né? Então, o pâncreas deixa de produzir insulina, enquanto que no diabetes tipo 2, muitas vezes a gente tem a produção de insulina, mas essa insulina ela não consegue agir de forma correta, né? Então, o diabético tipo 1, geralmente, ele aparece mais na infância, na adolescência e nos adultos jovens. O tipo 2 já é um tipo de diabetes que acontece após os 40 anos de idade, né? E o tipo 1, ele tem um início abrupto. Então, o pâncreas deixou de produzir insulina, o paciente já começa a ter os sintomas. São sintomas mais floridos. O diabetes tipo 2 já tem um início mais insidioso. O paciente começa com sintomas inespecíficos, como visão turva, tontura. E quando ele descobre que está diabético, ou é por um exame de rotina que ele acaba fazendo e descobre que está diabético, ou se não, ele, quando descobre, ele já é diabético há algum tempo sem ter o diagnóstico. Qual é o tipo de tratamento para cada uma dessas doenças? Então, como no diabetes tipo 1 a gente não tem mais essa produção de insulina, a partir do momento que é feito o diagnóstico, o tratamento é só através da insulina mesmo, né? Então, a gente tem que insulinizar o paciente precocemente. O diabético tipo 2, a gente pode usar os hipoglicemiantes orais, que são medicamentos por via oral mesmo, que conseguem controlar essa doença. Mas muitas vezes também o diabetes tipo 2 acaba precisando de insulina mais para frente. Descobri que sou diabético, não posso comer doce mais de jeito nenhum? De jeito nenhum. O diabético ele não deve comer doce. Que triste, né? É. Mas eu acho que hoje a gente já tem muitos alimentos que substituem esse doce. O mercado alimentício para o diabético já está mais rico, né? Com relação a exercícios, eles são importantes para evitar a doença? O exercício físico ele é importante tanto para evitar a doença quanto depois que a pessoa já descobre a doença, né? Ele ajuda muito também no tratamento do diabetes. Ok, doutora, muito obrigado por suas informações. Então, você que é diabético, esquece o doce, é hora de começar uma dieta e correr do açúcar. Jonas Loureiro para o Jornal Cidade. Muito obrigado, Jonas. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, o Dia Mundial do Diabetes deste ano é dedicado principalmente à saúde das mulheres. A estimativa é a de que essa doença atinja cerca de 8% da população, ou 205 milhões de mulheres em todo o mundo.